Ciao ragazzi, come state? Spero benissimo. Buon pessoal, in questo video a gente vai falar sobre as 5 coisas, le 5 cose da assolutamente non dire in Italia. <totipos> Benissimo! La prima cosa da non dire in italiano sempre é ciao! Tudo bem, né? Bom, pessoal, essa frase por que não deve ser dita em italiano? Porque, primeiramente, a gente precisa reconhecer que existem diferenças do italiano para o português. Então, essa pergunta que é feita corriqueiramente em português, né? Oi, tudo bem? E quase que automaticamente a gente quase sempre responde tudo e você! Em Itália, se uma pessoa te faz essa demanda significa que ela é veramente interessada. Ela está realmente interessada no seu estado de alegria do momento. Então. Se alguém pergunta "Ciao, tutto bene?", você responde "Sì, sto bene." no, non c'è male, così così." É, estou um un po' male." Insomma, existem muitas respostas para essa pergunta, e a gente pode até fazer um novo vídeo a respeito dessas possíveis respostas. Mas saiba que em italiano a saudação geralmente não é acompanhada do "Tutto bene?", ok? Então você pode falar "Ciao, salve, buongiorno, buonasera." E basta. Agora se você quer saber da pessoa e tudo, come va? Tudo bem? Dimmi come va la vita, quali sono le novità, ok? Bom, a outra coisa da não ser frequentemente dita em italiano, apesar de que muitas pessoas acham que essa palavra é vírgula em italiano, é a palavra prego, que vem do verbo pregare, orar, é, rogar principalmente. Prego por esse motivo, é utilizado sempre em situações de grande gentileza. Então, por exemplo, se você está na Itália e um garçom abre a porta para você, você entra no restaurante e ele vai dizer: Prego, senhor, entre, prego, senhora, entre. Então, esse prego é tipo assim: Eu te rogo, fique à vontade por gentileza. Além disso, o prego também se usa para a uh, resposta do grazie. Então, se alguém te agradece por algo que você fez, você responde com prego, di niente, ok? Eu já vi algumas pessoas confundirem prego com grazie, mas grazie é de agradecimento e prego é a resposta disso, ok? Bom, a outra expressão, aliás, as duas próximas expressões, eu acredito que elas estejam fortemente ligadas à cultura das novelas no Brasil. Não sei se você já assistiu ou conhece alguém que já assistiu Terra Nostra, Passione, que são novelas que passavam na TV aberta no Brasil e é. traziam várias expressões em italiano que nem sempre são tão utilizadas na Itália. Então, o famoso capisci, que quer dizer entende. Tu entendes? Você entende? É uma conjugação do verbo capira, que quer dizer compreender, mas que não necessariamente precisa ser usada sempre, a não ser que você queira confirmar que a pessoa está te ouvindo, está te compreendendo. Então, ao invés de falar sempre capixe, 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 você pode falar a capito, signore? Lei a capito? Ou posso repetir? Ou outras formas mais gentis de simplesmente dizer capiche. Eu acho que o capisce se parece muito com o caspita, né, que é uma exclamação italiana verdadeira, mas que também não se usa tanto quanto a novela mostrava. <laughs> Bom, a outra expressão que eu quero trazer para vocês, que a gente também não usa muito frequentemente, aliás, confesso, nunca vi alguém usar na Itália. É Tutti buona gente. Já vi muitos descendentes de italiano, principalmente pessoas acima dos seus 40, 50 anos, que utilizam o Tutti buona gente como se fosse uma expressão corriqueira. Na verdade, tutti buona gente, né? Todos gente boa, todos gentis, todos legais. Eu acredito que seja algo ligado muito às comunidades italianas, Itália fora, e realmente não se usa na Itália. Então, se você quer elogiar uma pessoa, ou se você quer dizer que a pessoa é simpática, você pode dizer: ma quanto sei simpático? ma quanto sei gentile? sei bravissimo? sei bravissima, ok? Então, esse tutti buona gente é melhor a gente guardar no nosso coração. <laughs> Bom, e a quinta expressão que essa eu realmente sugiro que você não a use de forma alguma na Itália, é uma das conjugações do verbo ficar. Ficar, que em italiano se pode dizer é permanecer, né? rimanere, restare, stare, é um verbo muito diferente do português, né? O ficar e o rimanere são conjugações, são sonoridades muito diferentes. Então, já havia alguns casos, algumas pessoas que, no momento automático de falar uma frase, acabaram esquecendo o rimanere e usavam o fica ou ficar no lugar dele e ficou uma frase mais ou menos como Martina, é, tu vai ficar na minha casa, a casa minha. Então assim, o que que acontece a Martina nesse caso da frase? Ela não interpretaria muito bem porque fica ou fica em italiano simplesmente é uma palavra bem vulgar. Quer dizer, o órgão genital feminino de forma extremamente vulgar. Então, se você quer dizer fica ou ficar, use os verbos corretos, que são rimanere, restare ou então stare. Por exemplo, resta casa, stai con me, resta qui con me, OK? Então eu espero que com esse vídeo eu tenha esclarecido algumas dúvidas, algumas palavras que não devem ser ditas no italiano e trazido novas opções, novas soluções para essas palavras que já estão guardadas aí no nosso arquivo. E io ti desejo sempre un buon studio. Spero che tu stia bene e che tu abbia una bellissima settimana e ti vedo alla prossima. Arrivederci.